Almas gêmeas, chamas gêmeas e relacionamentos num ponto de vista multidimensional. Sejam bem-vindos ao The Project Joy, onde nós falamos sobre mistérios do universo. A primeira coisa que é necessário entender, e eu gosto de repetir isso milhões de vezes até entrar bem na cabeça de todo mundo, é que todos os relacionamentos, sejam eles românticos ou não, servem só e apenas para o seu crescimento. O seu e o da outra pessoa, obviamente. Por isso, a primeiríssima pessoa que você deve amar incondicionalmente é você mesmo. É você quem vai estar com você até o fim dos seus dias. É você que vai fazer companhia para você, independentemente das situações que ocorram na sua vida. Agora, como é que acontece o nosso relacionamento com outras pessoas? Sabendo que todos os relacionamentos servem para você ter essa experiência de que existe interação com uma outra parte, porque não se esqueçam que todos nós somos um. A consciência multidimensional se subdividiu em infinitas linhagens. Ou seja, imagina uma consciência total que se subdividiu em pequenas partes, e aquelas pequenas partes se subdividiram em partes mais pequenas, e aquelas partes mais pequenas se subdividiram em partes ainda mais pequenas, até chegar ao ponto de haver planetas, depois haverem seres vivos e não vivos, células, átomos, etc. Quando nós estamos vivendo uma experiência entre a terceira e a quarta dimensão, que é aquela que a gente tem aqui no planeta, nós vivemos a experiência de separação total, para que haja uma definição acerca do que sou eu, do que é você e cada um de nós tenhamos uma determinada identidade. Mas quando a gente vem ter uma experiência tão densa como essa, a gente se esquece de onde nós realmente viemos e por que a gente está aqui. Por isso, viver através da perspectiva da terceira dimensão é como viver sempre em modo sobrevivência. As pessoas se relacionam porque sentem atração umas pelas outras. E essa atração é denominada de formas diferentes dependendo da nossa experiência. Pode ser uma atração física, uma atração emocional, uma atração intelectual. E por isso, aqui nessa dimensão, a grande maioria dos relacionamentos são kármicos. E atenção, quando eu falo de relacionamentos kármicos, não significa que você tem que pagar alguma coisa. Significa que vocês são duas partes completamente opostas dentro dessa subdivisão e que causaram mais dor do que aprenderam uma com a outra. E enquanto não aprenderem isso, vocês vão reviver e reviver e reviver aquela situação em diversas perspectivas diferentes, em diversas linhagens de famílias diferentes, até isso ser resolvido. E quando eu falo de relacionamento kármico, eu não tô falando só de relacionamentos amorosos, eu tô falando de amigos, de conhecidos, desconhecidos, família, etc. Então nós chegamos às almas gêmeas. As almas gêmeas são seres que fazem parte da mesma mônada, ou seja, fizeram parte da mesma subdivisão que você fez num determinado nível de evolução. Ou seja, é uma pessoa que faz parte da sua família de almas. Por isso, esses relacionamentos com almas gêmeas são normalmente relacionamentos também muito fortes, que existe uma conexão profunda desde o primeiro instante que você conhece. Só que, ao contrário dos relacionamentos kármicos, os relacionamentos de almas gêmeas são seres que se entendem profundamente. Não precisam de fazer um esforço para caber na vida uma da outra, porque é muito natural estar conectado com aquela pessoa. E sim, gente, relacionamentos de almas gêmeas também podem ser kármicos, porque mesmo que haja essa total conexão, por causa da nossa limitação física, muitas vezes nós acabamos infringindo mais dor do que crescendo, aprendendo um com o outro. Por isso, relacionamentos de almas gêmeas pode ser com alguém também da sua família, podem ser amigos, podem ser relacionamentos amorosos. E é bastante comum, a maioria das pessoas tem pelo menos uma alma gêmea na sua vida, mas normalmente são até mais. Até chegarmos então às chamas gêmeas. Os relacionamentos de chamas gêmeas são os relacionamentos mais fortes, onde existe uma atração mais forte que pode ser experienciada aqui na terceira dimensão. Só que enquanto as almas gêmeas fazem parte do seu grupo de almas, as chamas gêmeas fazem parte da sua alma. São dois corpos diferentes que partilham a mesma alma. E por isso, numa realidade tridimensional, pessoas que vivem através da perspectiva de terceira dimensão dificilmente têm chamas gêmeas. Normalmente, essas duas partes não encarnam ao mesmo tempo. Mas por que está se tornando tão comum de se falar agora? Porque a grande maioria das pessoas já está passando para a perspectiva de quinta dimensão. E na quinta dimensão é bastante comum, sim, haverem chamas gêmeas. Ou seja, a partir de agora, cada vez mais haverão mais chamas gêmeas. E o que é importante entender sobre essa conexão? A atração entre essas duas partes é tão forte
que só é possível experienciar essa relação através de um relacionamento amoroso. Quando as duas chamas se encontram fisicamente pela primeira vez, aquela conexão desde o primeiro olhar é tão forte que é capaz de criar coisas que vão beneficiar o mundo inteiro. Ou seja, relacionamentos entre chamas normalmente são pessoas que já têm um amor próprio muito desenvolvido, já têm todos os relacionamentos resolvidos. Quando duas chamas se cruzam, você pode tentar ter o relacionamento que você quiser, você pode tentar encontrar quem você quiser, mas vocês nunca vão conseguir esquecer um do outro. Podem passar os anos que forem, vocês podem nunca ter se beijado, mas vocês vão sempre lembrar um do outro como se você tivesse tido uma vida que não viveu ainda com essa pessoa. E assim, gente, é bem louco, porque até você ter a certeza, você pensa que você está obcecada por alguém. E na maioria das vezes, mesmo depois de um primeiro encontro, existe uma separação novamente. Para que ambas as partes possam resolver tudo aquilo que precisam de resolver dentro da sua vida, dentro da sua personalidade, para que essa união seja feita. Porque, gente, uma chama gêmea é literalmente você em outro corpo. E isso não significa que seja mulher e homem, atenção. Existe uma chama feminina e uma chama masculina, mas todos nós temos ambas as energias. Por isso, isso pode acontecer com duas mulheres, dois homens, duas pessoas transgêneras. E por isso, normalmente, quando existe essa conexão, a chama feminina, a chama que tem a energia mais feminina, é a primeira a perceber essa conexão. É a primeira a entender a profundidade dessa conexão. E a chama masculina, por ser uma energia de ação, normalmente tem mais dificuldade de compreender e entender essa conexão. E é por isso que existe a separação. Eu sei que vocês gostam que eu fale muito sobre isso, por isso quando eu terminar de fazer o curso do Despertar Multidimensional, talvez eu faça um compilado de vídeos, ou talvez um curso também para entender mais sobre as conexões de almas gêmeas, chamas gêmeas e conexões kármicas. Por isso não se esqueçam de marcar as vossas consultorias espirituais e de buscar o meu livro Fragmentos do Infinito. O link tá aqui na descrição ou na minha bio. Te espero por lá!